Atenção, senhores passageiros. Estaremos dentro de pouco tempo começando mais uma viagem com o tempo previsto em todo o trajeto de 365 dias. Carimbem o passaporte, definam o destino e embarquem na plataforma 2012. Quem tiver mágoas, ressentimentos, pendências e tristezas antigas na bagagem, favor descarregá-las no balcão 2011, ao lado dos banheiros. Recomendamos o uso dos sapatos da boa vontade e as camisas do otimismo, evitando durante a viagem as saias justas da competitividade insana e os nós da gravata da ambição desenfreada. Os passageiros que portarem sorriso nos lábios, coração aberto e mãos prontas a construir, terão assento preferencial ao lado da janela da felicidade. Solicitamos a todos que apertem o cinto da esperança e recomendamos que ninguém, em hipótese alguma, utilize a saída de emergência durante a viagem. Caso haja períodos de turbulência, mantenha a calma e a confiança no piloto desta aeronave, o grande comandante universal. Em qualquer situação de medo ou desespero, contem também com nosso atendimento de bordo, realizado permanentemente por nossos anjos do espaço, que estarão ao lado de cada passageiro. Recomendamos, durante todo o trajeto, atitudes de solidariedade, de atenção e carinho, principalmente com as crianças e idosos, que garante a participação em nosso programa de milhagem. O ar das cabines, em virtude das ações do homem, está extremamente seco. Por isto, sugerimos a ingestão de água durante toda a viagem. Além disto, moderação com as bebidas alcoólicas e alimentos gordurosos. Recomendamos também exercícios físicos, como exercitar as pernas, braços e pés, evitando os inchaços prejudiciais à saúde. Importante lembrar que, embora tenhamos pessoas viajando em classes diferentes, nada assegura que na próxima viagem os passageiros terão direito aos mesmos assentos. Portanto, respeito e bom relacionamento com cada companheiro de viagem, independente da classe a qual pertence, será motivo de avaliação no momento do check-out. Para isto, lembramos, utilizarem o crachá da amizade e palavras de agradecimento e compreensão. Teremos, como já é de conhecimento de todos, muitas escalas durante o trajeto, o que implica na necessária entrada e saída de pessoas, valendo recordar em todos os momentos da contínua confiança no grande comandante universal. A todos, e a você em especial, uma excelente viagem. Estamos começando mais uma edição, né? A última edição do ano de 2011, já que na próxima segunda-feira já será 2012. E quando eu estava preparando escolher uma pessoa para ser entrevistada ou entrevistada pela gente aqui no Hora da Verdade, eu estava imaginando a seguinte questão. Eu falei, poxa, preciso levar alguém para fechar o ano de 2011 que seja uma pessoa que seja extremamente séria, mas ao mesmo tempo que tenha o bom humor. Porque as pessoas que são sérias nos seus desempenhos profissionais, na sua capacitação, na sua qualificação, e ao mesmo tempo associam a isso o bom humor, eu acho que elas têm muito mais chance de sucesso e geralmente elas têm, com certeza, uma compreensão das outras pessoas, do seu trabalho, enfim, uma aceitação muito maior. E como o divino sempre nos auxilia quando a gente está preparado para isso, eu acabei encontrando com ela na rua. E ela está comigo aqui, a nossa entrevistada, né? Sua entrevistada, Nani People. Ela, mais uma vez, né? Aqui com a gente, com a sua alegria e com a sua seriedade profissional, que eu sempre digo que a distingue com certeza. Nani, eu falei dessas suas características, e são muitas, mas você realmente parece que resume um pouco, e tomara que você não malicie, porque eu sei que você não é uma pessoa maliciosa, mas... Queria dizer, você acha assim que a vida realmente, às vezes a gente precisa, como dizia Fidel Castro, a gente precisa ter essa ternura, né? Ah, que no endurecer se perdeu a ternura.
Realmente é um prazer enorme estar aqui mesmo. Realmente acho que nada é por acaso. A gente acha que é por acaso. Tem um filme que assisti, vocês podem ver até, pegar um locador, chama Agente do Destino. É muito engraçado o filme, que como se fossem os agentes, todo homem de preto, de terno, são os anjos da guarda que vão nos levando de um lado para o outro. Quando você cai alguma coisa, você está para sair, não é você sair naquele momento, é porque alguma coisa tinha que acontecer para você não traçar com a coisa pior ali na frente. Chama Agente do Destino. Quando a gente se encontrou na porta da casa, o Piffer, né, que a sua mãe é a vizinha dele, eu colocando a bagagem e tal e tudo para ir para São Paulo, sabe, você vem, ou está passando um Réveillon aqui, então tem que ser, eu estou muito feliz de estar aqui mesmo. Agora, essa coisa do Fidel é verdade, você tem que endurecer sem perder a ternura, mas eu acredito muito que o ser humano tem que ser como um bambu, né? Ele tem que vergar, mas não quebrar. O que a gente mais tem hoje em dia, ainda mais no meio político, são políticos coqueiros. São enormes, são imensos, são gigantes, aparentemente imbatíveis, você chacoalha, só cai coco, não para um no pé. Tanto é que está aí o governo da Dilma que não deixa mentir. E coco só de ministro que foi de coqueiro. E coco sem água. Coco sem água, seco, entendeu? Né? Então é complicado isso. E essa sensação, eu colocaria só uma coisinha no seu, na sua crônica, como sempre linda, suas crônicas de abertura, né? Que eu vivenciei isso esse fim de semana todo, quando eu venho para cá eu vivencio isso, quando eu vou encontro com as minhas origens, com as pessoas que eu conheço, com as pessoas que fazem parte do meu mosaico de vida, aqui em Posse, em Serrania e tal, eu colocaria uma coisa, tenha sempre como aliado a prevenção, em todos os sentidos. Prevenção de saúde, prevenção de prevenção ética, prevenção sexual, a prevenção principalmente sexual, a prevenção de exames periódicos, a prevenção é a base de tudo na vida, eu acho. Porque, como dizia minha mãe, se andando na linha, o trem pega, vai andar no mato, o que acontece? A cobra pica, querida, desse jeito funciona. Dedo, a gente sempre encerra o ano e, claro, a gente faz, qualquer um de nós faz esse balanço, né? Eu acho até que tem aí uma questão de forçação, às vezes, que as pessoas dizem, não, você tem que começar o ano totalmente novo, né? E quando a gente vai olhar, está tudo ainda meio que velho ainda, não dá para começar o ano novo. As pessoas acham que vão se reinventar, né? É, parece que vai acontecer tudo de novo. Você tem alguma coisa, assim, já preparada para... Como é que foi o seu ano de 2011, assim, um balanço rápido? E 2012, você já tem alguma coisa aí engatilhada que você fala, não, esse ano de 2012, eu preciso... Eu preciso, esse ano de 2012, comprar um apartamento aqui em Posto de Caldas, isso eu sei que eu preciso. É minha meta de vida, porque eu ainda vou ficar de peruquinha rosa e azul fazendo crochê na Praça Pedro Sanches. Ah, vou, entendeu? Agora, assim, eu não faço muitos planos, assim, porque a minha vida, até porque, ela não tem como fazer plano. A minha vida muda no telefonema o tempo todo. Haja vista que eu estava com o ano todo já findado, eu ia gravar meu DVD aqui em Poço, gravei no sábado atrasado, dia de 19, né? 19? Foi 19, 17? 17. 17. De repente, num telefonema, voltando no evento Curitiba, me ligam do SBT, cheguei lá para fazer um teste num programa que seria feito um piloto. O que é um piloto? É um programa que você grava para ver como seria se fosse. Nem todos os pilotos gravados viram realmente o programa. E cheguei lá no dia seguinte fazer o piloto, justo no dia 25 de novembro, que é fazer o Coliseu, o Teatro Coliseu em Santos, e ela propôs um programa novo chamado Cante Se Puder. Estava de Fafá de Belém, Sidney Magal, Falcão, Melancia, Serginho do BBB, Max e Velinha, eu, ou seja, Fauna, Flora e Primavera. Estava todo mundo meio pop lá. E o programa consistia, é um formato americano, claro, como todos os programas nossos, que convidam cantores para cantar e os cantores têm que passar por provas de sobrevivência mesmo, né? Que a gente cantava depilando e tal. E quando a gente gravou o piloto, eu achei, é um piloto a mais, como já gravei um outro com o SBT chamado Parasita, que o Tatá foi na minha casa, o Tatá que foi na Praça Nossa, o ex-gay, e quem dirige é o Beto de Nóbrega. E eu nem sabia o que era, porque eu sou a rainha do piloto, o pessoal acha que eu sou pé quente, onde eu ponho a mão cresce, é impressionante. Fala isso não, porque vai chover de telefonema aqui. Resumindo. Aí, tem fila aqui na porta. O Beto foi em casa, e o Parasita é o quê? O Tatá fica aí em casa, te fortunando a vida, né? E ele, quando fica fortunando mesmo, ele pegou todas as minhas roupas de cama, jogou no chão, pegou todos os meus guarda-roupas, que eu tenho 3 quartos de produção, jogou todo em cima da cama, a cama ficou uma coisa medonha, pegou toda a louça, jogou na pia, e você tem que também perder a razão com ele. E você, eu não perdi, porque eu falei, eu vou conseguir, porque quando chegou na hora de gravar, eu tinha aceitado na boa aceitação de camaradagem mesmo, pela minha convivência que eu tive 4 anos com a praça e tudo, eu fico sabendo na hora que o prêmio se eu sobreviver seria R$5.000. Meu amor, eu estava casando minha sobrinha aqui em Poço, eu precisava do dinheiro, eu aguentava até a injeção na testa, entendeu? Eu já aguentei Botox, então quem não vai aguentar? E aí foi isso. Quando eu cheguei nessa coisa, voltando ao piloto do Cante Se Puder, vi um piloto que a minha vida foi
atropelada, senhor. Cheguei a gravar uma semana inteira, entrava no SBT meio-dia, saia às 10 da noite, e com a minha agenda já pré-vista de dezembro, acontecendo simultaneamente, entendeu? Tipo, gravei quinta e sexta até às 10 da noite, na sexta peguei um avião, fui pra Goiânia, cheguei meia-noite, fiz um show na casa noturna, já estava agendado há um tempo, aí pintou de última hora também, voltei de Goiânia às 9 da manhã, cheguei em São Paulo às 11, peguei o carro, vim pra Poços, gravei o DVD, no dia seguinte fiz Pinhal, foi maravilhoso, quer dizer, o mundo vira, a minha vida muda no telefonema. A única coisa que respondeu a sua pergunta, que eu procuro fazer sempre, é assim, quando a coisa acontece, a situação aparece, é se vale a pena. E uma coisa que eu não abro mão, tem que ser gostoso, tem que ser divertido e tem que estar lubrificado, senão machuca. Entendeu? Eu não fiz tem que escorregar. Eu não fiz referência nenhuma a sexo, eu imaginei logo. Não, mas tudo na vida, tá gostoso? É. Tá divertido? Tá escorregando? Não, então vamos parar. É assim, tem que ser assim. Eu podia dirigir com 37 anos. Até já contei isso aqui já, na entrevista do programa Hora da Preto e Branco, com a Kátia. Não, Érica. Érica mesmo, uma maravilhosa, então a gente falou pela internet. E ela me levando de volta a São Paulo, perguntou se eu sabia dirigir, eu falei que não. Falou, não, você está perdendo tempo, a pessoa que dirige, ela triplica o seu grau de verdade, que foi na minha cabeça. No mesmo dia eu fui na autoescola, fiz a matrícula, comecei o curso, depois de dirigir. Ninguém me segurou mais. Aí eu estava fazendo uma aula de pegando pista aberta, estava na marginal. Aí tinha um cara, pela marginal, não tinha sido modernizado ainda, né? Tinha fila da minha pista no meio, do lado esquerdo, outra passagem, direito, seu caminhão. E tinha um caminhão na minha frente, eu querendo mudar de marcha, saber se mudava ou não. Falei, vou mudar, o professor não pode mudar. Eu vou mudar, não pode mudar. Meu amor, mudei minha condição sexual, vou mudar de faixa, faz atenção. Você vai ver bobagem, tem que estar gostoso, tem que estar divertido, senão vira pânico, como é que faz? Você não tem que sofrer na vida. E a fazenda que você que passou? Sou por ela, a Fazenda 3 foi assim, divertido, gostoso e lubrificado. Até tossi. Então! Foi. Sabe por quê? Porque eu não fiz tipo. Eu fui o que eu sou. I am what I am. As pessoas se assustaram um pouco, as pessoas têm medo de endeusar um pouco você. Ou criar um personagem em cima da personagem também, né? Eu já fazia TV há quase 19 anos. Você já teve no Manchete, no Gás de Andrade. Fui para a Hebe Camargo. Não, antes fui para a Mauri. Voltei para o Goulart na Gazeta. Fui para a Hebe Camargo. Saí da Hebe e fui para a Praça Nossa. E as pessoas têm mania de achar que você é a cereja do bolo, sabe? Alô, criançada, do bolo chegou. Quando chegou na fazenda, você não tem esse curso de estar maquiada, produzida, estar hidratada, não. Sempre com tudo muito limitado. Só que assim, acontecem coisas no reality show que eles mostram o leite derramando, não mostram o que ferveu. Eles mostram a situação já no seu clima. Às vezes um pouquinho do começo, porque começou aquele revertério, ou então do meio para o fim. Só que uma coisa que você não pode chamar colada nunca no programa desse é a tua conduta moral, a tua conduta ética. Eu não venho dizer que vale tudo em função de tráfico de jogo, que a conversa é boa de mim. É como a vida. Você está na vida, a grande fazenda. Eu falo isso no meu solo. Se todo mundo tem dinheiro de 2 milhões, todo mundo tem direito de ser fazendeiro, e todo mundo tem seu dia de roça. Você não pode agora na vida sair fazendo tudo, a Deus dará, para ter o seu 1 milhão, com isso muita gente fala, ele quer ter 1 milhão. O que adianta você ter 1 milhão? Quando você tem 1 milhão, você não sabe o que fazer com ele, ou então a própria vida vai dar um jeito de tirar ele de você. Pode escrever que vai. A coisa que eu mais tenho visto, que parece que é viadagem ou psicologia barata, não. Quem é rei ao amanhecer, à noite pode estar assim, entendeu? Então quando você vai atrás muito de uma coisa e vai atropelando pessoas e passando por cima de todo mundo para ter aquilo, a coisa quando vem vira um castigo. É o que eu mais tenho visto na vida. Estou com 46 anos, corpinho de 18, libido de 15, deito-me de uma vontade, não tomo faixa preta, eu adoro faixa preta, mas não tomo faixa preta, não. Então é isso, eu estou treinando esse ano, trabalhei muito com o Fábio Júnior, muito. O Fábio Júnior trabalha comigo há 3 anos, eu trabalho com ele, na verdade. Quando ele começou a me vender aqui no sul de Minas, e hoje ele me vende para o Brasil todo. Fábio Júnior é um empresário aqui local, né? Empresário de Rosa, Fábio Júnior Produções Artísticas e tal, que aí, quando ele chegou na minha vida, eu já conhecia ele pelo Giovanni e tal e tudo. Eu falei, olha, ele foi tentar me vender na minha cidade aqui, o padre, que é da cidade de Ouro Fino, falou que eu não podia ajudar, porque era Nani, tinha aquela coisa com a Nani. E ele ficou decepcionado. Eu falei, Fábio, eu te falei que não ia ser fácil. Nunca foi fácil, mas nunca foi impossível. Quando eu falo que a criança que eu fui, o jovem que eu fui, que saiu daqui de Poços, num colchão de espuma no Cometa, que foi para São Paulo com dinheiro de ida, um grande amigo de infância, o Teatro Cividade, que é o Pifer e tal. Hoje em dia, quando eu volto a Poços, com meu nome, como você falou, viu meu nome no Wikipedia, como é que é isso? Wikipedia. Wikipedia e tal. Eu nem sabia que meu nome estava lá.
Nem sabia, quase já tinha meu nome no SPC, mas na equipe eu não sabia que estava, não. Então, essa mesma criança convive até hoje com os meus amigos, com as mesmas pessoas. Quando eu venho para a posse, convido com o Ronaldo Ortega, com a Valéria Poloniato, com o Pife, vou para a Serrania, encontro um amigo de infância que está cuidando do pai e a mãe, que fez cruzados. Aí vou para o Alfenas com outra amiga de solteiro que foi comprar a primeira sandália de salto para a filha de 13 anos. E eu fui junto com ela, fui ajudar a escolher. É isso que vale a pena, amigo. Isso não é filosofia barata, não, que é isso que conta ponto. É isso que você faz o seu bordado da vida valer a pena. Eu posso viajar o mundo, mas eu nunca vou me perder, entendeu? Uhum. Só com um texto aberto, stand-up, o que é stand-up? O que é stand-up? Eu também não sabia o que é stand-up. Até porque, né, eu fiz inglês por correspondência, eu falo o nome da escola no teatro, só que não posso falar. E assim, quando eu saí da fazenda, por que chamei então, dono que deu? Por que eu mantenho assim aberto? E tem sempre acumulando coisas. Na verdade, assim, ah, mas é o mesmo texto? Alguns tópicos, sim. Mas tem algumas coisas que mudam no inteirinho. Como, por exemplo, no dia que eu li que a MTV, a Capricho, estava elejando o Neymar como colírio, eu falei, o que é isso com os olhos? Fala pra mim. Entendeu? Se a sangue é devassa, sou o que? A caracu, é isso? Eu não estava entendendo essas coisas. As pessoas, o mundo está louco, está completamente louco, entendeu? Você vê gente matando cachorro aí, falando que ele estava com depressão. Quer dizer, aí sempre teve, sempre teve. Só que agora nós temos uma coisa que nós não tínhamos antes. Nós temos as redes sociais. Isso pode ser denunciado, pode ser mostrado, pode ser visto. Você faz uma coisa, hoje tem como provar. Você frequenta muito rede social? Eu sou tuiteira por compulsão. Eu não faço terapia, eu faço tuiterapia. Até porque eu escrevi na G, a G Magazine, aquela revista de homens com nus artísticos, com vara de pescar e tudo. E aí eu fazia crônicas e eu gostava muito de escrever. Eu acho que eu formei gerações ali até, em 10 anos. Eu fui a única colunista que ficou os 10 anos na revista antes de ser vendida. E aí o Twitter, quando apareceu, é uma maneira de eu me expressar e tem aquela coisa dos 140 caracteres. Então você tem que levantar a bola do raciocínio, bater a bola e fazer, sabe, a cesta. Poder de síntese, né? Exato, em 140 caracteres. E eu gosto muito. E o meu Twitter é meu mesmo, @nannypeople. É um diário de bordo que muda minuto a minuto, entendeu? Tem gente que acha que o Twitter tem que ser para fazer aquela coisa blazer. A gente gosta disso, né? A gente gosta do artista fazendo blazer. Criou-se uma escola de humoristas hoje em dia que acha quanto mais cínico, quanto mais ácido, quanto mais agressivo for o humor, mais inteligente as pessoas se acham. Está aí os resultados de processos e tudo que não me deixa mentir. Estou falando claramente, as pessoas acham que para fazer humor tem que ser escarneando, tem que ser zoando. Não, o humor é uma, sabe, o fio da navalha. Você está falando de questões... Já que... assim é basta, estou falando. É isso, entendeu? É disso. Você acha que você tem o microfone na mão e você pode fazer o que você quiser. Não, não é assim. Tem que saber até onde vai estar a liberdade e até onde começa do outro. Você acha esse humor, por exemplo, do Pânico, do CQC? Como é que você avalia esse tipo de humor, que é um humor, dizem, com crítica social e às vezes que avança? Eu não acho crítica social. Eu acho que virou um humor, você sabe, se é salvo quem puder. Eu trabalhei no Pânico 2 anos e meio, no programa Pânico, na rádio Jovem Pan. Eu fazia um programa de rádio chamava Zíper da Jovem Pan, com o Dr. Jairo Bauer. Fui dar uma entrevista no Pânico, só tinha um programa de rádio. Sexo oral também, né? O sexo oral foi depois. Tipo, o Jairo brincou com Tutinha. E aí eu fui para 89, antes de ser virar metropolitana, enfim. Antes dela se descaracterizar, porque a Rádio Rock só tocava rock. Aí virou uma rádio comercial, com o intuito de crescer mais, aí se tombou de vez. Só que o sexo oral que nós fazíamos em 89, é um programa de rádio, falava sobre questões sociais, sexuais. Só ligava, faziam perguntas e tal. E a gente falava sobre sexo, ensinava muita coisa. E eu fui fazer o Pânico 2 anos e meio lá no rádio com muito prazer. Só que eu nunca perdi um amigo para perder a piada. Um dia o Emílio perguntou, Nani Pipo, eu sim! Fala dela, queima biela. Eu falei, não sei, meu amor, eu sei de mim, eu não queimo, eu torro, eu cremo, eu faço pururuca. Eu sei de mim, do outro vou falar. Agora, quando fizer um programa de TV, eu nunca fui fazer uma matéria com Pânico, porque eu não acredito nisso. Eu acho que você não tem que perder o amigo para perder a piada. Até porque, William, a maioria dos humoristas que estão aí no mercado, eu falo isso de carteirinha e de bancada, porque eu faço desde 2004 o Risorama, que é um festival de teatro que acontece em Curitiba, tem um projeto de humor. Festival de Teatro Curitiba, para vocês entenderem, é um dos maiores festivais de teatro da América Latina. São mais de 200 espetáculos em cartaz. Então, em 2003, 2004, o Diogo Portugal com o Marcelo Médici me convidaram para ser mestre de cerimônias desse projeto de humor. Eu tinha acabado de sair do Multishow, no programa de humor,
E aí fizeram essa coisa lá com 100 pessoas assistindo a gente no Clube Sociedade Batel. Tava eu, Bruno Mazeu, Fernando Ceilão, Marcelo Médici, Gorete Milagres, a Gabriela Graziela Moreto, tal, que casou com Pedro Cardoso, tal, agora. Enfim, nós chegamos lá, fizemos cada um fazia o seu personagem, eu fui mestre de cerimônias, porque a minha formação já era teatral. A coisa foi crescendo tanto, de 2003 para cá, que hoje em dia, se tem ideia, tem duas sessões por noite com 1.000 pessoas assistindo a gente. Só que todo mundo achou que, de repente, que o stand-up, que é essa coisa de fazer o humor do crônico, do dia a dia, eles acharam que todo mundo pode fazer e criou-se a metodologia de quanto mais ácido, quanto mais crítico, quanto mais sacana for a piada, mais inteligentes e olha como eu sou fodástico, se acha. Não é assim. Até porque a maioria desses humoristas que estão aí não tem formação teatral. Eu saí de pós com 20 anos, fui fazer Unicamp em Macunaíma e aprendi com Dona Nicionelli de Carvalho que o teatro só vale a pena quando tem o poder de transformar as pessoas. E Bertold Brecht, que foi um grande dramaturgo alemão, falou que qualquer discurso para ser pertinente tem que ser bem-humorado. Eu estou dizendo o quê para você? Que você só vai se lembrar das matérias dos professores divertidos. Você vai memorizar para a vida toda. Você vai lembrar da forma matemática, da forma de língua, porque foi passado por diversão. Quando é pela imposição, você abstém. E aí isso vale para mim, para a sua carreira, para a sua vida e para a gente que mexe com humor, com entretenimento, com a arte de fazer rir. O que a gente é? Um entertainer. A gente faz entreter. Agora você fazer entreter com piada crítica, o cara já está com a vida sambada, ganhando pouco, transando o que ele não quer. Ele vai lá para rir da desgraça do outro ainda? Como é que fica isso? Agora, outra coisa que se discute na questão do humor, Nani, é que eu já escutei isso, por exemplo, do Renato Aragão, que perguntaram para o Renato Aragão, por exemplo, por quê que os Trapalhões já não era como os Trapalhões lá no início e tal. Além, é claro, perdeu o Mussum, perdeu o Zacarias e tal. E ele disse que fica cada vez mais difícil porque hoje você enfrenta muito processo. O bullying está aí, você não pode fazer piada com nada. Antigamente, por exemplo, né, nós somos aqui do interior, você falava assim, ô negão, na rua. Hoje em dia, se você não falar ô negão ou qualquer coisa... Se Chico Anísio tivesse feito o painho nos dias de hoje, ele estaria literalmente processado. Sabe por quê? Porque quando ele falasse assim com o painho, só vai vir para essa neguinha debaixo da sola do meu sapato, ele estaria perdido. Entendeu? E até porque também, assim, quando eu estou falando que essa coisa de fazer humor tem que ter um bom senso, mas tem muita gente também que está procurando Chico em cabeça de cavalo. Pois que inventaram pequenas causas, bem, todo mundo se acha direito de processar todo mundo. O cara bate no seu carro, você conversa de não fazer o BO e tal, ele vai te processar, vai que você fugiu do BO, vai que você é famoso, que é famoso, tem dinheiro. As pessoas veem você com a vida pública, essa telinha mágica te dá uma intimidade com as pessoas, que elas acham que você anda de limusine com uma banha de champanhe. Não, meu bem, eu ralo a periquita na rodovia. Eu pego meu próprio carro, vou dirigindo até lá, aqui, acolá, sem dormir, tomando, sei lá, um remédio para te dar uma levantada, porque você tem que trabalhar, e as pessoas acham que não, você tem que estar sempre pronto para fazer uma foto. E agora você fala, não, estudar, tá vendo? É mentira, tá bom? Não é isso. Quando você não corresponde à expectativa alheia, é muito complicado você agradar todo mundo. Então, você não pode perder isso. É só tendo o seu humor, da sua crítica, da sua moral, da sua ética de vida. Porque um espetáculo dura uma hora e meia, uma hora. Uma música dura 3 minutos. Eu vi isso no Sidney Magal, perguntei como é que ele conseguiu sobreviver dos anos 70. Ele falou, Nani, uma música dura 3 minutos. O que te leva para a vida toda é a sua conduta dos bastidores do camarim. Entendeu? Me passaram aqui, mas eu gostaria de passar para ela, que sabe realmente mexer com esse instrumento, que se chama leque. Não é a Nani Pipa, é a Nani... Oi, então! Tira o leque, entendeu? É. Sai daí, já a gente volta agora, na verdade, hoje. Estamos de volta, então, no Hora da Verdade, aqui pela TV Postos, ao vivo e em cores, hoje, 26 de dezembro de 2011, você acompanhando a gente em qualquer lugar do Brasil, qualquer lugar do mundo, via internet também, tvpox.com.br, participando deste programa, nesse bate-papo aqui gostoso com a Nani Pipo, pelo 37216955, você faz suas perguntas, ou também através do nosso endereço eletrônico, jornalismo@tvpox.com.br. O Roberto ligou para a gente, obrigado, Roberto, pergunta se a premiação do troféu Mário Lago para Regina Duarte foi merecida.
Foi, claro. Nossa, Regina já havia percebido até, né? A moradinha do Brasil, meu amigo. Quantos anos você tem, Roberto? Você fala quantos anos tem? Não, não fala, meu. Roberto, você é que assim, não sei quantos anos você tem, mas a minha geração já sabia que a Regina era a moradinha do Brasil. Ela era a grande, vamos dizer, musa da TV brasileira, né? Ela personificou romances, né? Personificou Helenas, né? Ela realmente é uma merecedora, uma atriz por excelência, né? Porque ela não faz, até porque ela não faz só TV, ela faz teatro também. Ela fez, por exemplo, A Vida é Sonho, que foi uma peça de cinco, eu cheguei em São Paulo, eu vi, eu fiquei encantada, ela fazia o Sigismundo, ela fazia um personagem que era um homem, um cronópio, sabe? Um palhaço, assim, era muito legal. Ela fala que tem um poema final, que ela fala da vida é sonho, que sonha o rico no seu... Eu não vou lembrar de cor agora, faz 20 e tantos anos que eu vi a peça, até porque eu devia ter decorado o poema, eu acho que eu adoro decorar poema, eu gosto muito de poema. Ela fala que sonha o rico em seu delírio, sonha o pobre no seu sonho, sonho, entendeu? Ela fala, o que é a vida? A vida é sonho. E eu acredito tanto nisso, que eu falo da Cinderela no meu solo de stand-up, falo que eu fui tomar café com ela na Disney, e não satisfeita disso, que eu falo que um sonho é um desejo da alma, eu tatuei a Cinderela nas minhas costas, aqui em Poços de Caldas, olha, tá vendo? Dá pra pegar aqui em Poços de Caldas? É, mas aí tem a Cinderela, tá vendo? Tem a Cinderela embaixo. Eu tatuei aqui com o nosso Tiagão querido, porque eu fui tomar café com ela na Disney, e acredito nisso. Você é o que você sonha. E a gente fala muito do mundo artístico, e nós que estamos aqui no sul de Minas Gerais, na TV Poços, a gente fica olhando esse show business que tem e tal na televisão, e a gente fica, ouve-se muita questão ligada aos maus caráteres, aos bons caráteres que tem a televisão brasileira. Quais são as pessoas que você fala, olha... É porque eu sei que você mesmo já disse aqui que você não gosta de falar muito das pessoas, principalmente quando é do fato negativo, né? Que isso tem muita gente para falar. É. As pessoas positivas da TV brasileira, né? Você podia citar algumas assim, falar, olha, essa pessoa realmente tem dignidade, tem firmeza, tem seriedade. Atriz. Atriz, doutor, é. Eu posso falar, por exemplo, que tem dignidade a Dira Paz. É uma mulher íntegra. Um cara que também que tem dignidade, você não vai falar nada dele, que é um cara agradável, de Javan. Entendeu? Você nunca viu um BO dele, nunca viu uma situação dele. Ah, vai ter dirigindo agora de bêbado, tá? É uma coisa que a gente está se aprendendo ainda, né? E como sobreviver na televisão, já que esse mundo é um universo meio, às vezes, complicado, de muitos egos, de gente querendo puxar o tapete um de outro. Mas na vida tem gente puxando tapete o tempo todo. É que no mundo artístico... A gente até evitou colocar tapete aqui para... Meu amor! Aqui não tem jeito de puxar tapete, que tirar o tempo do tapete. Você não está entendendo como é que... Se eu fosse ficar puxado de tapete, meu amor, eu não tinha sobrevivido. Eu gosto como é que chama? Eu gosto de pontuar créditos. Débitos não precisa. Porque quando você vai passar dessa para melhor, você só vai lembrar das coisas boas que você fez. Até porque eu vi isso, eu vivi isso. Eu acompanhei três pessoas que desencarnaram na minha mão. E elas só lembravam as coisas boas. Por isso que você tem obrigação, para o pior, fazer o Eta Fuminho Bom. Lá na Praça Nossa, vocês fazem ainda? O colega dele, um pecado, esqueci o nome dele agora, o Enio. Acho que é Enio. Paulo, o Fabinho não sabe o nome dele. Ele falou, minha filha, a vida, ela é feita de momentos pequenininhos de felicidade. É um pouquinho aqui, é um pouquinho ali, é um pouquinho ali. Você tem que juntar um pedaço, mais pontinho se você puder, para dar um tantinho bom. Entendeu? Que fazia o Eta Fuminho Bom, fazer o meu, aprendi isso com ele. Então, não gosto disso. Agora, a gente que é bom caráter, mas que assim, a própria vida te leva a isso. Como é que eu sobrevivo a isso? Eu não tenho empresário. Eu não tenho agente. Eu tenho produtores. Meu empresário é Deus. Quando o SBT me chamou agora para fazer esse teste desse programa que teve até a prévia, no domingo atrasado, que antes se puder, e voltei para casa, que da fazenda fazer mais nada? Não, você da fazenda, a Record me queria. Não fazia Record, porque eu não acreditei no que me propuseram. Se eu fosse acreditar em tudo que você me propuseram, eu não estava nem viva mais. Se eu fosse acreditar em propósito de abrir desde restaurante a pet shopping, eu tinha abrido uma zona, entendeu? Então não dá, não é porque você é chamado que tem que fazer. Eu vejo o pessoal falando assim, tem que aproveitar. Eu vou aproveitar o quê? Aproveitar o momento, mas a vida é o momento, estou aproveitando a minha vida. Então eu faço coisas que você que eu acredito. Eu faço coisas que eu sou levado a isso. Então quando eu falo assim, eu tenho um irmão, meu irmão João Cunha, ele faz gestão empresarial. E é um mercado que está muito alto, o dia que você vê consumidor, você vê foco, você vê... Eu sou a pessoa mais contraditória com relação a isso. Primeiro, eu fui em São Paulo baseado no meu sonho. Eu fui estudar teatro, você fazia desde os 10 anos aqui. Propostas chegam para mim o tempo todo. De peça, de teatro, a filme, a tudo.
Eu só faço o que eu acredito. Eu rezo muito, eu tenho tatuado no meu pulso a palavra fé. Olha aqui. Dá pra você ver aqui, ó. Aqui dá. Fecha a coluna, dá pra você ver? Ó. Fé, tá vendo? Olha lá, dá pra você dar uma fechadinha pra você ver. Fé. Então não parece, mas eu rezo muito. Tem gente que até olha lá, fé, ó. Anda com fé, eu vou, que a fé não costuma falhar. Então, quando eu vim ver apóstolo, por exemplo, em maio, no 13 de maio, que é de São Benedito, e vou ver São Benedito passar, quando eu venho apóstolo e chego de madrugada e subo no Nosso Senhor de Fátima e rezo, mesmo com a igreja fechada, é um jeito que eu tenho de ver que eu não estou me perdendo de mim mesmo, entendeu? Não tô, quando eu peguei meu colchão, e fui para São Paulo para tentar a carreira artística, e quando eu recebi o título cidadã pós-caldense, que quando a Câmara começou a falar, até o vereador que me homenageou foi lindo, quando propôs na Câmara, que foi de aceitação pronta, isso, eu e meu irmão Fafinha recebemos o título cidadã. A Câmara se arrepiou de um jeito, eu chorava de um jeito, que assim, eu vi que eu não naufraguei na história. Quando você fala, como é que você faz sobreviver? Eu faço o que eu acredito. Às vezes eu falo que a pessoa não quer ouvir. Eu me pergunto, ah, Sérgio, você quer ouvir o que eu estou pensando, você quer ouvir o que eu quero te financiar? Eu falo o que eu estou pensando. E nem sempre você agrada todo mundo. E é bom você ser assim, sabe por quê? Que você aprende, William, que você não levando desaforo para dentro de você, você não vai morrer de outra coisa, a não ser de verdades que você queira. Estou dizendo o quê? Quando você engole o sapo, aquilo vira brejo. Você vive no mundo, você fala, ah, carreira artística, porque é muito vaidade. É, mas carreira política é mais vaidade ainda. Carreira clínica é muito mais vaidosa ainda. Eu vejo um médico que às vezes chega no fazer assistir operação com outro, que pela vaidade, não, eu que mando, né, eu que falo, eu que sou, deixa o outro fazer burrada. Então você vê em todo lugar tem. Só que na carreira artística aparece mais, porque aqui a gente aceita em balda. O que tem de sacanagem político, tem sacanagem meio clínico, tem sacanagem meio professor. Eu tenho uma sobrinha que é pedagoga. Eu vejo camarote. O que tem de gente puxando tapete no meio estético? Todo lugar tem. Por nós que eu falo, eu faço um poema quando eu termino o meu solo, que eu falo que sobreviver às pessoas é sempre uma coisa boa. Eu tenho dito isso há anos, com tanta convicção, que por mais que o tempo passe, será sempre oração. E o poema segue. Quando eu falo, sobreviva às pessoas, eu não esqueço do humor. Fala, você pensa assim, posso. Devo. Preciso? Não. Então você não faz. Entendeu? Eu tive proposta, por exemplo, de apoiar candidato por dinheiro, de fazer coisas ilícitas. E eu lembro da minha mãe falar, minha filha, andando na linha, sem pega, vai andar no mato, uma coisa. É assim. Posso? Devo? Preciso? Você vai encontrar a verdade. Você olha para dentro de você. Pô, é a situação que eu vou ganhar tanto e tal, tá. Eu posso? Mas não posso. Mas devo? Ah, dá um jeitinho. Preciso? Você pode precisar, mas não pode. Só isso. Bom, Lourdes Saraiva ligou pra gente, disse que adora o seu trabalho, disse que é sua fã número um. Aliás, o que tem de fã número um na Nani Pico? Eu vou virar TV. É. Valéria manda um grande beijo para você. E para mim, que fui professor dela. A Valéria Boloniato é minha confidente. Fomos alunos, fomos colegas, assim, o ginásio inteiro. Aliás, eu estava fazendo meu solo aqui, encontrei outro amigo também de colégio, que é o Paulo Prado. Eu falo muito também com a Ana Ferreira. Mas, gente, assim, olha, William, eu saí daqui faz 26 anos. Nós nos formamos em 1980, faz a conta. De 80 para 2011. 80, 90, 2000. 2000, 31 anos, olha, parece que eu continuo a mesma menina. Porque eu já, até porque, quando eu virei menina, eu já nasci na menopausa. Porque eu fui virar menina com 37 anos. Bem, vamos fazer uma pergunta para a Nani. A Nani sempre fala muito de sexo, ela está até mostrando um outro lado dela aqui, que é um lado um pouquinho mais sério, que posso dizer assim. Porque eu acho que a Nani. A Nani que você acompanha no teatro, com certeza, né? É a Nani também. Mas essa Nani que a gente está vendo aqui é a Nani de Poços de Caldas, a Nani de Serrania, a Nani de Machado, né? A Nani que conta um pouco o outro lado dela. Mas eu queria saber, Nani, aqui, e a pergunta que não quer calar diz o seguinte: você é bem resolvida sexualmente? Nossa! Peraí, que não responda agora. Quer ver? Já a gente volta no ordem, não sai daí, que já. Estamos de volta no Hora da Verdade, até às 10 e pouco da noite hoje, já que a gente gostaria de ficar fazendo Horas da Verdade aqui com a Nani Pipo. E eu fiz uma pergunta para ela, que é uma pergunta que exige toda a verdade de Nani Pipo. Você é bem resolvida sexualmente?
Quer ver? É. Essa quer pergunta acho que nunca foi feita, né, mãe? Quer ver? É, quer ver? Não, mas eu não estou falando no processo. William, com 40 anos, só você encara a sua realidade de vida, você descobre que tudo que você plantou, você vai começar a colher, em todo sentido. É assim, por isso que eu sei, quando meus sobrinhos quis parar de estudar, eu falei assim, você tem que estudar, meu filho, sabe por quê? Porque o estudo é a única coisa que vai te servir de habeas corpus para as prisões que a vida vai querer te colocar. E é verdade. É verdade. Meus irmãos separaram, sabe disso e tal. E eu falei assim, ah, não vou estudar não, porque o presidente do Brasil não tem nem segundo grau. Eu falei, você acha que um raio cai duas vezes no mesmo lugar? Você acredita nisso? Olha pra mim. Muita gente olha a minha condição, torce o nariz porque eu sou, mas tem que baixar a cabeça porque eu faço. Quando olho o pedigree da tia, ela é oficializada, entendeu? Ela tem Unicamp, ela tem Macunaíma, ela tem marca patente, ela tem empresa jurídica, eu dou e dou nota, entendeu? Assim, eu faço o PIB girar. Então, para isso, você tem que ter, também passar por um processo de formatação mesmo, de estudo. Então, quando você faz isso, você até cai nos caixotes que a vida dá, e sempre dá. Mas você levanta com mais facilidade, sabe? Você faz aquilo, você ri de você mesmo. Com relação à sexualidade, eu fui muito travada sexualmente até os 27 anos. Eu fui perder a virgindade, já falei isso, falo de novo, com 22 anos, em Serrania, no cafezal do seu Deude, ou seja, eu sou uma... Convidaram você para tomar um cafezinho? Seu Deude é um fazendeiro, muito famoso. Mas convidaram você para tomar um cafezinho? Então, eu fui tomar café, ele serviu o café, eu tomei leite. Você já viu? Deu no que deu. Serrania vai estar em polvorosa amanhã se eu falar isso. Mas eu já morava em São Paulo há 2 anos. E eu morava com 3 amigos. Um tá até aqui, ó. Mostra ali, ó. Ronaldo Ortega tá ali, ó. Meu amigo tem 10 anos também. E o Piffer, a gente morava junto. E eu falava assim, ah, a primeira vez minha vai ter que ser assim, vai ter que ser assado. Isso fazer o quê? Isso acontece com mulher, acontece com você, tal, tal. E aconteceu como eu queria, com a pessoa que eu queria. Era apaixonada demais. Sou bem mulherzinha, sabe? Só que ela sabe que sonha e compra jogo de cama e tal. E até os 30 e poucos foi assim. Gosta de flores, bombons. Gosto de carinho, gosto de mentira, né? É. Mas assim, quando eu fiz 40, eu fiquei mais... Peraí. Sexo é química, amor é matemática. O que, que eu estou falando? Que você amar alguém, você está disposto a resolver a equação de segundo grau da pessoa. Sempre que você assuma o quadrado do seu cateto, é igual a soma da hipotenusa do outro, não é isso? É essa a forma? Você tem que ver qual é o denominador comum do outro, de vocês dois. E nem sempre é fácil achar essa equação. Aí eu vi que realmente eu não precisava ficar só me apaixonando para transar. Você pode ser gente que acha que é a química, gente, isso aqui é só paixão. Eu soube separar bem isso. No começo eu não sabia dividir muito bem isso. E hoje eu sei muito bem. Só que as pessoas se assustam um pouco, né? As pessoas têm uma certa conduta de você, de que você tem que ser intocável. Você tem um relacionamento estável? Eu fiquei um ano e meio sem... Você tem um relacionamento estável? Tenho, gente, eu tenho. Fiquei um tempo sem também. Fiquei casada 7 anos. Fui casada 3 anos e meio, 7 anos. Conheci meu marido, que foi casado e tal, não, ele era maître de um restaurante, ele era garçom, virou maître, só ainda entrar em ação. Eu sou daquele, eu tenho um ponto fraco, né, William? Eu adoro namorar gente jovem. Eu tenho essa coisa com gente jovem, é que eu gosto. É que eu tenho essa energia? Energia, eu tenho essa mesma linguagem com gente jovem. Sabe por quê? Eu sou quando tá com 40, estou com 46, ou tá feliz da vida como eu tô, ou tá amargando, por que não fez? Entendeu? Então assim, eu tenho essa linguagem. Aí, quando ele tinha o sonho dele entrar na aviação, eu ajudei. Ah, tá, você paga o seu dinheiro? Não, bem, não é tanto assim, não. Eu já ajudei, porque trabalhava também. Aí que você começou a voar. Quando ele começou a voar, voou mesmo. Aí agora, por exemplo, conheci um outro, que eu falo que caiu um caminhão de mudança. Ou você adota, ou você não adota, entendeu? O que você acha da parada gay? Né? Eu não gosto, já falei isso. Eu não acho que a parada gay é uma coisa que estão repensando o Brasil afora. A primeira vez que eu falei isso foi num bate-papo da UOL, e eu falei que a parada gay tinha virado uma micareta. A parada gay perdeu a função de ser desde que o governo começou a colocar dinheiro nas ONGs que se triplicaram pelo Brasil. Haja vista que em Porto Alegre tinham 2 paradas. Eu perguntava acima das ativas e das passivas. Eu acho que no interior, hoje em dia, existe um certo sentido de coeso, de justo, de fazer essa coisa política ser respeitada e ser vista e ser notada. Mas eu aprendi em casa uma coisa, William, respeito você não põe o problema abaixo.
Eu sustentei a casa da minha mãe até os últimos dias dela e nunca precisei chegar e me atracar com alguém na frente dela e falar assim, obrigada, me engoli. Nunca. Eu fui ontem passear em Serrania. Cheguei hoje lá. Minha mãe tinha uma vizinha do lado, minha tia também, Dona Margarida, estamos vendo agora. Eu emocionei quando ela foi me visitar, e eu, a filha dela, que não via há 30 e tantos anos, tá, e tudo, que mora hoje perto de Belo Horizonte, a Tânia, e a Ana, a filha dela, me ajudou, me alfabetizou. Ana Mori Machado. E eu fiquei emocionada quando a Dona Margarida saiu, eu olhei, ela estava por cima de uma festa. Isso era 6 horas da tarde, aquele calor, com a roupinha bonita, com o larzinho, as filhas todas de colar. Ela de batonzinho, cabelo feito. Tem uma mulher que não sai de casa. Quando eu sapato, eu acreditei. Falei, Margarida, só com a perna muito bonita. Só tá bronzeada? Eu falei, não. Eu pus meia para te ver. A mulher foi andar duas casas do lado da senhora e foi pôs meia. Como é que eu vou chegar? Dizer, amigo, eu fui atacando o povo, fui lá atrás. Não é assim. O que eu vejo hoje na cidade grande é isso. As pessoas foram da Parada Gay de São Paulo, tal, que virou uma terra de ninguém, que vai gente que vai lá querer para... Vai skinhead, vai careca. Na verdade, não é skinhead, porcaria nenhuma. No Brasil não tem como fazer skinhead. Mas faz skinhead tem na Alemanha, que se fala da tal da raça pura. Pura como no Brasil, que é feito de preto, índio, branco e negro. Como é que faz de raça pura? Todo mundo no Brasil tem um pé da senzala. Eu tenho as 4 patas da senzala, vem? Tenho. Então, assim, o pessoal fala assim, ah, porque tem que respeitar. Mas o respeito se impõe dentro da sua casa. O que eu mais vejo para da gay, sabe o que é? É um bando de gente que vai para lá para zoar, para aproveitar, para fazer a micareta, a festa da rua, todo mundo chupa, ninguém paga nada, e quando acaba a parada, finge que não aconteceu nada. É, a gente está conversando com a Nani Pipo, e a Nani, não sei se vai dar para a gente colocar aí, mas a Nani está com um trabalho recente aí, girando, não vai dar para pôr? Não, infelizmente não vai dar para a gente colocar, que a gente, né, tem algum probleminha técnico aqui, mas no é YouTube. Importante no YouTube, né? É. Fala um pouquinho desse trabalho aí com a Chimbica, né? Esse negócio do jovem, eu trabalho com stand-up, estou sempre no meio do jovem, sou madrinha, todos os grupos stand-up de São Paulo, o Ao Vivo, que tem o Adnei, a Calabresa, que está na Renascença e tudo, Luiz França, minha filhada também, Bruno Mota, que a tia dele mora aqui em Posse, inclusive, minha filhada. A gente está em cartaz, foi em cartaz, esse ano todo no Procópio Feira com improviso. A Chimbica pensou na minha vida assim. Me ligou um cara que era meu estagiário na 89, que hoje é colunista social. E aí ele falou, Thiago, e falou assim, não, tem um cara que está vendo um clipe aí com uma menina que é um personagem virtual, chama Chimbica, eu nunca ouvi falar dela. E quer chamar você para fazer uma participação. Essa linguagem internet é uma coisa tão nova que eu não sou muito acessada também, ele tem gente que não vê TV, vê internet, só vê YouTube. E ela fez uma paródia da Lady Gaga com a Beyoncé, fazendo um clipe chamado Telefone. E a gente fazia uma paródia assim, lá vem a tô linda no meu carro dirigindo, sem parar, mas tem um bofe pobre me ligando a cobrar. Amiga, não aguento mais ficar no celular, é o preço que eu pago por eu ser tão popular. Resumindo, foi um auê na internet. Aí quando foi agora no Natal, a gente procurava de novo, Marcela, a Chimbica faz show pelo Brasil afora, tal, uma mulher, uma menina, não é travesti, nada, é uma menina mesmo. O pessoal olha que ela faz a linha anti-heroína, sabe? Ela faz não faz a gostosa, ela faz a exótica. Então põe um batom muito tal. Você põe no YouTube, Nani Pipo, Chimbica, nós fizemos, foi lançado no dia 24, à meia-noite, nós fizemos a paródia da como é que chama a cantora? Ronaldo Santa Claus, que ela canta, cantora... Bom, enfim, não vou lembrar agora. Mayara Carey, lembrei. Mayara Carey, que ela faz um Santa Cláudia, dizendo Santa Cláudia. Santa Cláudia é uma paródia que ficou da Xuxa no programa de infância. Santa Cláudia, cala a boca, menina. Fizemos Santa Cláudia. E todo vocal que tem no Santa Cláudia no YouTube foi eu e a Chimbica, fomos nós duas gravando. E virou essa coqueluche. Olha quantos milhões de gente acessa já. Bem, por falar em muita gente, né, aqui nós recebemos muitos telefonemas. Tudo isso, né, veio? Vários, né, tem muito mais gente ligando aqui, infelizmente, o programa está chegando quase ao seu final, e a Kênia mandando um abraço. A Kênia Carvalho, a querida. Você não faz sucesso, você é um sucesso. Eu não, mas a Kênia me ajudou, primeiro saltou, agora a Maria Helena me deu o primeiro saltou, e a Kênia também me ensinou muito a dançar. E quem esteve aqui com a gente no estúdio foi a Amanda, lá, que é da Inconfidentes, esteve aqui com o Paulo Henrique, a Gisele e o Vitor Hugo. Um beijo, Amanda, nenenzinho, trouxe o filho dela, tudo pra ver a gente. Isso. Né? Zé Roberto também mandando um abraço pra Zé você. Zé Roberto, né? Querido, fez um cenário lindo pra mim, da Pife e companhia. Obrigada, meu bem, meus amigos. A Débora disse que você é um orgulho pra Poços de Caldas. Débora tá triste também, meus amigos todos. Olha. Carlinhos Miguel, parabeniza o vídeo há 3 dias na internet, está chegando aos 33 mil acessos. Santa Cláudia, quantos mil? 33 mil. Olha, 3 dias na internet, olha. O Eduardo mandando um abraço a você, especialmente. Você volta pro SBT? Volta agora, já né, tô no SBT, falou. Vamos estrear o programa dia 18 de janeiro. Chamado Cante Se Puder.
Cante puder. Luciano, Nani, você já pensou em montar um grupo de teatro aqui em Poços? Então, eu estou querendo mudar, eu estou precisando produzir meu outro espetáculo, Artista Nani. Não estou conseguindo ter tempo para isso. Porque agora em janeiro já começa o dia 5, eu já faço Riviera de São Lourenço. Dia 10 eu faço a campanha de popularização de teatro em Campinas. Dia 18 estreia o programa novo da SBT. Dia 19 estreia a minha peça no solo no teatro Nair Belo, em São Paulo. No terceiro piso, só fica caneca na escola do Wolf Mayer. A Edna diz que é fã pela sua sinceridade, espontaneidade. Obrigada. A Tani mandando um abraço pela sua postura ética. Marcelo Teste, aprecia muito o seu trabalho. Marcelo Teste, amigo, mamãe, que eu tenho, mamãe, meu irmão, a Neuza, lá da Rua Barão do Campo Místico. Não vai volta. Muita gente ligando pra gente. Infelizmente, nós estamos chegando ao final deste Hora da Verdade com o Nani People. Nani, as suas considerações finais, já que esse é o último programa de 2011, né? E a gente queria que você deixasse aí suas considerações. Olha, aqui, eu quero dizer que assim, vir em Aposto de Caldas é sempre um motivo maravilhoso para poder recarregar minhas energias. Peraí, que tem o Binho. Tem o Binho, o restaurante do Binho. Vamos mostrar as cenas finais aí do. Isso, a feijoada do restaurante do Binho, que merece a sua presença lá, viu, Nani? Vamos lá, vamos. Sábado tem uma feijoada maravilhosa. Eu vou estar sábado aqui, então. Uai, então tá convidado. Uai! Já tá marcado lá no Binho. Vamos achar o uai de ano que deu, né, então? Tá marcado, então, lá no Binho, no sábado, aí, pra comer uma feijoada. Vamos lá com a feijoada. Então, assim, eu quero agradecer muito o carinho que as pessoas têm por mim. E quando eu falo que eu sou louco pro Poços de Caldas, sou mesmo, porque se eu faço peça às vezes, vou fazer peça em Campos do Jordão, eu tenho um jeito, então eu invento na minha cabeça que eu posso dormir aqui. E daqui eu vou para Campos do Jordão. Entendeu? Eu faço peça na edição da Cruz das Palmeiras, vem dormir aqui. Eu fiz peça em Guaxupé, vem dormir aqui. Fiz peça em Ribeirão Preto, vem dormir aqui. Eu ia com o Ronaldo Ortega quando era adolescente, o pai dele fazia compra na Lô Brasil, gente, ele passava para Porto Ferreira. E então assim, esse mosaico de vida que posso ter na minha vida, eu acho que é isso que me fortalece e não deixa me perder de mim mesma. Só quero mandar um beijo para todos os amigos, todos vocês que sabem que tem essa coisa do poder do inconsciente coletivo, de mandar coisas boas para os outros. Muito obrigado pelo carinho. Sinto muito feliz mesmo, muito orgulho mesmo. Eu quero mandar um beijo para todos os meus amigos, vou passar o Réveillon aqui com amigos e tal. E nosso encontro não foi por acaso mesmo. Obrigado a Fábio Júnior. Obrigado à população de Poços, que sempre torce por mim, Serrania também. Enfim, e faça para os outros. Você gostaria que fizesse para você. Com certeza o universo vai conspirar a seu favor. É isso. Falar conspirar, ah, você tem uma moça. Meus amigos do Twitter. Twitter? Carinho, já é um beijo, a Picuritiba, todo mundo. Tá bom? Só tem um. Felizado ou felizada? Pra comer feijoada? Olha lá. Feijoada ou qualquer coisa. Ou rabada. Ou rabada. Você prefere feijoada ou rabada? Eu não sei, eu gosto de servir. É. Eu dando prato, tá bom demais, querido. Não tem noção. Quem vai ganhar? Carlinhos Misaava! Parece brincadeira, ó. Carlinhos Misael, parabeniza o vídeo. Carlinhos, tá brincadeira, mas é você. Te juro que não foi truque, tá, Marivaldo? Tá aqui, ó. Sorteei você. O telefone dele é 9126, então. Muito obrigado. E mais uma vez a gente encerrou, né, o ano de 2011. Eu queria agradecer mais uma vez a Nani People, que com certeza, além de ser amiga de Poços de Caldas, leva o nome dessa cidade, não só nas costas, né, que ela leva realmente... E na alma, meus amigos, o Ronaldo Ortega, o Paulo Pioli, o Fábio Júnior, meus irmãos, o Safi João. Ah, você não fala da gente, meu Deus, você as coisas velhas. Você esqueceu de mim, você me viu o tempo todo, cara, o que é isso, né? Muito obrigado, desejando mais sucesso ainda, né, que a Nani continue essa pessoa maravilhosa que é por dentro e por fora, né, e que ela continue com a gente, que com certeza o ano de 2012 ela volta aqui no Hora da Verdade, com certeza. A Nani People, a toda a equipe de produção dela, a Fábio Júnior, a todos aqueles que a rodeiam, muito sucesso, muita paz, muito carinho, muita saúde em 2012, né, que é o que a gente deseja sempre para a Nani People e para você que faz companhia há tanto tempo aqui com a gente no Hora da Verdade. Que você tenha horas de muita alegria em 2012, é o nosso... desejos para você e para toda a sua família, não esquecendo sempre que a presença de Deus em nosso coração, em nossa vida, que norteia para que a gente possa ser cada vez mais feliz e fazer mais feliz aos outros, que é o que a Nani faz com certeza na vida dela. Muito obrigado, Nani. Obrigado. E a você, feliz 2012. Um abraço. Jungle.